Veja bem, eu sempre fui apaixonado por cavalo de pelagem. Veja bem, eu sempre fui apaixonado por cavalo de pelagem diferente, cores diferentes. Ando devagar, porque já tive pressa e levo esse sorriso, porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe, só levo a certeza de que muito pouco eu sei. Fui criado numa fazenda, várias fazendas, e meu primeiro cavalo foi um dos cavalos Pampa. Eu sempre tive uma paixão por cavalo Pampa. E desde 1983, foi quando eu comprei a minha primeira égua, joia do IP. Foi a melhor joia que eu comprei na minha vida. Porque tudo que eu tenho foi ela que me deu. Principalmente essa propriedade aqui foi filha dela, a primeira filha dela que eu tive, que é a número um Pampa, e eu vendi na época em 88 e comprei essa propriedade. Então faz 29 anos que eu tenho essa propriedade. E faz 33, 34 anos que eu estou no Pampa de Preto. E graças a Deus, tudo que eu tenho, eu vivo do cavalo, eu não tenho outra atividade. Eu vendi tudo que eu tinha, fábrica, tudo que eu tinha, e fiquei só no cavalo. E hoje nós temos cavalo esparramado nesse mundo inteiro. Nós temos cavalo nos Estados Unidos, tem cavalo na Argentina, tem cavalo no Uruguai, para tudo quanto é lugar tem cavalo. E graças a Deus, nossa tropa é uma tropa muito bonita, muito bem recebida. É uma tropa que todo mundo quer. Vem de longe pessoas comprar os nossos animais. E hoje nós vivemos, eu vivo do cavalo, eu não tenho outra coisa a fazer. Eu acho que a melhor coisa do mundo é você fazer o que gosta. E de preferência, se você puder viver do que gosta. É a melhor coisa do mundo você fazer isso. Eu não sei o que é estresse, eu não sei o que é depressão, eu não sei o que é nada disso. Porque eu levanto de manhã, vou cuidar dos meus bichos, eu faço parto das minhas éguas, eu que insemino as minhas éguas, eu que cuido de tudo. Então, tudo isso você tem que fazer com prazer. Porque cavalo não é gostar. Cavalo é paixão. Se você não tiver paixão, você não tem cavalo. E eu sou apaixonado pelo cavalo. De preferência, essa cor de pelagem preta e branca. Hoje nós temos aí umas 90 cabeças, fazemos um leilão por ano, e eu espero que essa vida que nós temos, que Deus permita que eu tenha mais alguns anos, que eu possa curtir mais isso, eu e a minha família. E cavalo é família, cavalo é paixão. E assim a gente vai vivendo bem. Tem as dificuldades, tem os tropeços na vida, mas tem uma coisa, tem mais prazer do que qualquer outra coisa. A gente vive bem, mora num lugar maravilhoso, num lugar abençoado, e essa é a vida. Laça, fere, marca, deixando a ilusão de que tudo é seu, com coragem de quem vive, luta, sonha em ser mais feliz e quem sabe será. Vamos livres, pensando nos seus que vão pelo ar, fazem sonhar e sentir-se o meu. Chão, sou da terra, raiz, sou a relva do campo e pra sempre serei. Sou esse rei, sou peão, laçador do sertão, sou senhor, mas por força da lei. Ser mais feliz e quem sabe serei. Vou livres, pensamentos meus, vão pelo
sua me fazem sonhar e sentir-me um Deus. Sou desse chão onde cheia é pirão com um laço na mão. Laça, fere e marca, deixando a ilusão de para fazer isso, você precisa confiar em você mesmo. Seguir 3351 ou no 7811-3576. Venha conhecer esse lugar maravilhoso com tanta beleza que inspira. E, gente, vamos falar a verdade. É impossível não se apaixonar por um cavalo maravilhoso como esse manga larga pampa preto. Lindos, domados e pronto para ser seu. Faça hoje mesmo a sua aquisição também de um cavalo desse maravilhoso. Olha, gente, tanta beleza um cavalo desse e tanto carinho, tanto amor que ele nos traz, né? Então aproveita, gente. Você pode conhecer pessoalmente esse lugar maravilhoso na Estrada da Campininha Baixa, número 1020, Itavuvu, Sorocaba. Ou pode ligar no 9772-3351 ou também no 15781-3576. Venha hoje conhecer o seu Jamir e toda a equipe aqui do Aras Jaó está te esperando.